Tudo bom aí? Tudo bom aqui? Bom, pra quem me segue nas redes sociais, já viu no Instagram, no Facebook, que as lembrancinhas ficaram prontas. Se você não me segue lá, que eu sempre posto coisas que acontecem primeiro lá nas redes sociais. Então, eu sempre deixo no final do vídeo. É Daiane Santos 22, meu Instagram. Eu não fiz muitas, eu fiz poucas. Eu fiz 38 unidades. No vídeo eu falo que eu fiz 40, mas eu peguei dois vidrinhos para eu usar para outra coisa. Então ficaram 38, tá? Então a lembrancinha é essa. Gente, eu simplesmente amei, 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 amei. É álcool em gel. E desde que eu me conheço por gente, eu queria fazer a lembrancinha, sabe? Se fosse menino ou menina, que eu queria fazer a lembrancinha assim de álcool em gel. E eu achei que ficou super legal. Esse desenho aqui fui eu mesma que criei no computador e escrevi o nome dele. E, gente, tem cheirinho de nenê. É uma delícia. Eu comprei a essência que tem o cheirinho da Natura Mamãe e Bebê, sabe? Então, e coloquei o corante azul e ficou assim, ficou super legal, achei super lindinho. Eu não quis colocar data, porque eu não sei que dia que o Henrique vai nascer, né? Eu pretendo ter parto normal e se chegasse a cesárea, eu não sei também que dia que vai ser, se for uma cesárea de emergência. E eu não queria colocar em caneta, sabe? Pra depois colocar a data em caneta. Então eu só decidi colocar assim o nome dele. E eu acho que é uma lembrancinha super útil. Ficou super baratinho, gente. Que eu fiz pouco também. Porque eu não conheço muita gente aqui, né? Tipo assim, não vai ser muita gente que vai vir me visitar. Ficou super baratinho e é uma coisa que a pessoa vai usar. Não é aquela lembrancinha que a pessoa vai jogar lá no fundo da gaveta e lá vai ficar. Depois que acabar esse álcool em gel, ela pode encher com álcool em gel normal e carregar na bolsa, né? Então, ai, tô apaixonada, gente. Eu espero muito que vocês gostem do vídeo, então vamos pro vídeo. Bom, gente, então eu comprei 40 desses potinhos aqui. Ele tem 30 ml. Tinha de 60, mas eu achei que de 30 ia ficar mais bonitinho. As tampinhas, né? Eu escolhi nessa a cor azul, porque tinha azul, amarela, preta, mas eu escolhi azul, eu queria o azul escuro, azul marinho, mas não tinha. Então foi esse azul mesmo. Os adesivinhos. Essa arte aqui fui eu mesma que criei. Eu peguei da internet essa parte. Eu peguei da internet. Aí esse bonequinho eu peguei e montei ele com a coroinha. E escrevi Henrique. Eu que escolhi também a letra, eu que fiz. Aí esse aqui eu pedi pra moça imprimir pra mim pela internet. Eu conversei com ela e ela trouxe aqui em casa. Eu vou deixar o face dela aqui embaixo para quem for de Bauru que quiser. Foi super rápido. Eu falei com ela meio-dia, 2 horas já tava aqui, cortadinho, perfeitinho. Achei lindo. Então super indico. E o álcool em gel, né? Também já vende lá na mesma loja que eu comprei, já vende. Ele vai sobrar. Daqui ele vai sobrar. Mas tudo bem. Comprei um corante azul também. Porque eu quero deixar ele azulzinho. E também comprei uma essência Mamãe e Bebê. É muito gostosinha. É cheirinho de Natura Mamãe e Bebê mesmo. Que eu achei que ficou uma delícia. Fica um cheirinho muito bom na mão.
Se eu não me engano, ficou R$ 97, fora o adesivinho. O adesivinho ficou 23, se eu não me engano. Acho que foi isso. Mas só as coisas que eu comprei na loja de essência lá ficaram 97. A moça lá falou que eu tenho que colocar uns 20 ml de essência aqui. Então, eu não sei quanto que é 20 ml, mas eu vou colocar umas duas tampinhas, será que é? Não sei. Eu vou colocar e vou testar. E vou ir testando, porque eu não quero que fique muito forte, sabe? Porque senão depois fica muito enjoativo. Então, vamos começar. Gente, eu fiz e eu fui colocando e fui sentindo o cheiro, tá? Não tem como falar assim um tanto certo, porque vai do gosto também, né? Então eu acho que tá legal. Agora vamos pra parte. Eita! Agora vamos pra parte mais divertida, que é colocar o corante.